gostaria de cumprimentar o meu colega, senador Vicente Alves, do meu estado de Tocantins, mas dizer que esta emenda constitucional número 62 é de autoria da senadora Gleisi Hoffmann, do Paraná, e na nossa comissão especial, que regulamentou, procurou regulamentar o extrateto, nós enxergamos que essa PEC viria complementar o trabalho da comissão do extrateto. Então, nós aprovamos ontem, esta casa aprovou ontem, 3 projetos de lei que já foram encaminhados para a Câmara Federal, e o 4º projeto é justamente esta PEC, porque teria necessidade de mudar a Constituição, de tratar da Constituição, não é mudá-la, mas e por isso ficou para a sessão de hoje, por conta do quórum qualificado. Na realidade, nós estamos aqui apresentando uma emenda substitutiva ao projeto do senador Vicente Alves. E eu justifico essa mudança lendo um trecho da Constituição que tem apenas 3 linhas, mas é o artigo 37, inciso 13. É vedada a vinculação ou a equiparação de quaisquer espécies remuneratórias para o efeito de remuneração de pessoal do serviço público. Esse artigo 37 é exatamente o artigo que impõe o teto para os servidores dos 3 entes federados e para os 3 poderes. Nesse mesmo artigo, trata da proibição da vinculação automática de salários. Os nossos constituintes foram sábios ao colocar na Constituição os percentuais que cada poder deve ganhar. Como, por exemplo, o deputado estadual ganhará 75% do federal, os tribunais superiores ganharão 95% do Supremo Tribunal Federal, e assim por diante. Nós não estamos discutindo aqui esses percentuais. Está tudo legítimo e está tudo na Constituição. Na hora que a Constituição diz que é vedado o aumento automático, nós achamos por bem deixar mais claro isso, porque, infelizmente, até leis estaduais foram aprovadas, como no Espírito Santo, que foi derrubada pelo Supremo Tribunal Federal em Adim. Mas existe uma lei no Paraná e uma lei no estado de Mato Grosso que autoriza o aumento e a vinculação automática de salários. Então, nós conversamos, inclusive, com a ministra Carmen Lúcia, que poderia caber uma súmula vinculante, mas o projeto, a PEC da senadora Gleisi Hoffmann, complementada pelo senador Aloysio Nunes Ferreira, do estado de São Paulo, é mais abrangente. Porque caso a ministra Carmen Lúcia resolva modificar a resolução do CNJ, vai atingir só o Poder Judiciário. Mas a PEC da senadora Gleisi Hoffmann, ela atinge todos os poderes, que foi uma das sugestões na nossa visita ao presidente da República, e foi a única sugestão que ele pediu a nós, que estendesse para todos os poderes esta proibição de aumento automático. Por um simples motivo, antes que alguém pense que é a pura implicância ou uma burocracia desnecessária, não é. Nós estamos vendo as dificuldades financeiras que estão passando os nossos estados. Então, o fato de permitir que um desembargador nos estados, quer seja federal ou estadual, mas principalmente estadual, que diz respeito ao orçamento de lá, o fato dele poder ganhar X% do governador ou do Tribunal Superior não significa que o estado pode dar esse aumento. Não significa que o estado do Tocantins, embora tenha grandes magistrados, possa dar o mesmo aumento que o estado de São Paulo, que tem um outro orçamento e uma outra realidade, ou o estado do Paraná, ou o estado do Pará. Então, cada qual com a sua perspectiva e com as suas possibilidades. Nós só queremos que a Assembleia Legislativa dos Estados sejam ouvidas, possam avaliar a situação econômica dos seus estados e dizer sim ou não a esses aumentos. Isso é uma prerrogativa dada pela Constituição. Essa automatização não está sendo tirada por nós, por essa comissão do extrateto, e muito menos pelos legisladores. Agora, se alguém quiser propor uma PEC, uma emenda constitucional, para acabar com esse inciso, é um direito que os parlamentares têm.
mas tem que colher a assinatura e colocar em votação. Esse inciso 13 pode ser deletado da Constituição, mas hoje esse inciso 13 do artigo 37 proíbe a automatização, a vinculação de salários. Apenas para resumir, a nossa emenda, é muito mais uma modificação de emenda de redação da senadora Gleisi Hoffmann para evitar, talvez, a repetição dos mesmos trechos. Então, nós estamos incluindo o inciso 23º, décimo terceiro, na PEC de autoria dela, que coloca para todos os artigos e parágrafos de travessão, é vedada a vinculação ou a equiparação de quaisquer espécies remuneratórias, inclusive subsídios, para o efeito de remuneração de ocupantes de cargos, funções e empregos públicos da administração direta e indireta, dos membros de qualquer dos poderes da União, dos estados, do Distrito Federal, dos municípios, dos detentores de mandato eletivo e dos demais agentes políticos. Com esse inciso, nós colocamos em todas as circunstâncias, em todas as oportunidades de aumentar salário de vereador, de prefeito, de governador, de secretário de estado, de deputado estadual, todo do judiciário estadual, do judiciário federal, inclusive aqui no nosso projeto aprovado ontem, o Senado Federal, não mais, e a Câmara, se assim for aprovado lá, os nossos salários também não serão aumentados mais por decreto legislativo, serão aumentados por força de lei aprovado por esse plenário. E terminamos como reiterando uma preocupação, nós vamos manter no artigo 73, no parágrafo 3º, a vinculação dos 95% do TCU com o STJ ao Supremo, 95% do Supremo Tribunal Federal. Apenas os ministros conselheiros do TCU, os 11 ministros conselheiros do TCU. Muito obrigado, senhor presidente. Eu vou conceder a palavra ao senador Benedito de Lira. Ao senador Vicentinho, pede-nos a palavra. Em seguida, daremos a palavra à senadora Gleisi ou ao senador Benedito. Presidente, eu estou inscrito para discutir essa PEC. Logo em seguida, a senadora Gleisi, Vossa Excelência falará. Presidente, é rápido. É só para uns esclarecimentos aqui. Primeiro, nós procuramos.